One push to the smoke. Não morras. Não morras. Don't die, don't die, don't die. Tá short, tá short. Nice. PK VP, PK VP. Ele tem uma já. Ah, ok. Blue, can you drop to yellow, please? Oh. No, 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 don't buy, don't buy, don't buy, don't buy. Eles têm armas agora. Tinha. Foda-se. Tenho armas outra vez. De merda. Go away site, blue. Gimas. De onde? De baixo CT. CT. Vai esse gajo. Espetáculo da puta. Ico. Foda-se, Tiago, afasta o micro da boa. Jesus. Eu até pensei que estavam tornados lá fora. Yeah. É um mid. Matei um long. Estão nas caixas do A. Bem. Bora para o A, bora para o A. Há dois no CT. Há clear. Plantar para o long. To city, to city. Go long one. Está no CT? Há um short. Está bem short. Morreu CT, morreu CT. Oh. Foda-se. Isto não mostra quanto é que um gajo tira o gajo? Mostra no fim da ronda. Ih, mano. Olha aí o que o Yuri está a fazer. Diz ele, e se eu na loucura no verão organizar uma ida de 10 a 20 carros à Nürburgring? Ah, tem dinheiro como a merda. Disseste que pagaste quanto pelo Senna ou Vasco? Pelo quê? Pelo coisa, daquele da Xiaomi. 20 e poucos euros. Não, está mais barato. Agora já o dano é mais barato, porque push já push foi long. Há um ano. Estão no site, estão no site aqui no ar. Estão na smoke, acho eu. Por isso eu me aviso uma merda qualquer na smoke. Olha, ei, filha da puta. Short. Sorte é que vai ver nada, senão. Temos que ir bem uma rondita, pessoal. Bora que é? Tentar ganhar o jogo. Lower, então. Eu vou lower então, bora já. Os gajos de lá são patecos. Ih, que mal. Que péssimo. Acho que eles são todos lá.
A clear. Down top mid. Planting for long. Já jogou crashou? Go pit. Acho que não. Então deve ter sido esse stream. Lu, go pit, please. Short. Go pit, short. Uma cerda. Dá-lhe a ver agora, Bruno. Não, já está direito. Maybe attacking B. Yes. The fuck, o gajo está a escrever GG. Está um 7. Aquele kill de short. Ei, temos que ir para trás, a bomba está top mid. Está um gajo na CT. Já passou o que tem a capa. Mid. Ei, foda-se. Este gajo está bom. Matei CT. Tenho bomba já. Está um CT. Olha o barulho, Tiago, Jesus. Não sou eu, cara. Ah, não, é vape. Oh. Podes passar. Eu vou ver o short. Plantar para o pit. Estou a ver o short. Long 2. Short, eu acho que foi short. Só não dava 2. Estavam 2 já foram. CT, nice. Alguém precisa de drop? Não. O Vasco. Ah, ele já comprou. Ai, Gidon te dá aí. Vou meter flash para ti, ao Pedro, pode ser. Três flash, estão dois mid. Ah, está no carro, está no carro. Cara, eu ainda lhe dei hit. Eu também lhe dei um hit. Oh, bicho, e não mata, não morreu aí. Está low, low HP car. One was mid. Nice try. Believe it or not. Can you drop me blue? Não compres, Pasco. Porquê? Ele dropa. Pois. Então porquê que eu te disse não drop? Não compres. Dá um mid, Dunner. Flashar backside, eu vou ter molo backside, tu acho? Tá um no site e tá um no carro. No carro tem hit. Loader, mano. Foda-se, não morreu. Bora bem rápido. Flashei. Só pode dar um B. Clear B. Está aqui um close da AW. Plant. Está aqui um. Ver um anate, mata-nos aos dois. Quanto é que falta? Dois. Dois. Está a puxar. Por cima da mim. Sim.
Foda-se, caralho, como é que é possível? Estamos a ganhar bem. Estamos, mas este mapa é um quadro T, é um quadro CT, T. Se souberes atacar é fedido. A defender. Ui. Então só estava a disparar para o farol. Bora, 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 bora. AW site. Era outra. Estou a ver short. 7-1. Ah, puto. Já vou mandar vir esta da Xiaomi, parece ser fixe. É fixe, mas eu gostei. Não precisa de drop? Ok. Hã? Eu preciso. Para quem é o drop? Sim, já mandei, estava. Para mim. Pega, então tens aí outro. Fiquei sem ninguém. Então. Então, como nós vamos. Não se termina a tower, por favor. Olha, está um top mid, Pode dar. Be clear. Careful, bomb, careful, you have the bomb. B is clear. AVP site, go B, go B, go B. AVP A site. Be clear. Top mid, um. CT é outro. Oi, foda-se, está a senhora. Doing in that shit, man. Os quatro pausas, mas tu és tu. Acho que voltou a ficar com aquele erro. Não, porque eu vim ao meio do trabalho. Eu só meti a gravar o jogo. Uhum. Quer dizer, eu não só meti, isto é que ficou só a gravar o jogo. Para comprar. Quando a ronda estiver a começar, avise. Tá a começar, tá a começar. Ok. Eu vou ver, eu vou ver. Mid 2. P tá clear, pessoal. Está a bomba short. Este barulho no cima, foda-se. More. Leva-me sempre. Bomba drop, nice. Está mais um, pelo menos. Está outro. Bem. Nice, bem duro. Vasco, estás aí já. Que posição é que está a faltar? B, não era? Eu estava sozinho, B. É que não. O rosto não está aí. Ah, já está, já está. Já está. Estão a vir aqui.
Nice. E vai, dá-lhe, Vasco. Dá-lhe outra, só mais um. Dá bomba lá, drops. Pera aí, é meu. Danos. Caralho! Aí, se não fosse a minha mola, ó, Vasco. E eu a distrair, os gajos aceitam, não, ela dispara para mim. E tu em cima, pum, pum, pum. Caga nisso, a foda. Este último até ficou com medo. Flash. Foste tu que meteste smoke? Não, por eles. Lower, lower. Xiii, mid. Quantos? Dois. Tô top mid. Mais um, mais slow um. HP mid. Quantos é que mataste? Três? Eu? Ah, só dei duas assists outra vez. Tá aí, Duna, tá aí. Sight last. Oi, filha da... Window. Que o gajo não morreu? Pensei que tinha morto o gajo. A capa. Estava debaixo dele. A capa aí, Dunar. Naquele que mataste. Hã? É. Ele já morreu, gajo. Ele não morreu. Parecia que tinha morrido, mas não. Ah, eu pensei que ele tinha morrido. Por isso é que eu fui de faca para a frente. Eu meti logo a faca e corri. Mas ele morreu, foda-se. Vai para o VT, agora fica aqui em mim. Tá lá, mata. Ai, meu, tinha que me matar a mim. Tá lá mais. Oh, isto é impossível. Short. Por que eu não tenho que fazer isso? Ei, tá um na base, hein? What's going B? Quando começar a ronda, quando acabar a ronda, digo. Nice try. Abaixo. Já estou entrando. Blue, can you buy for yellow? Drop me a famas. It's okay, Clem, man. Então, vocês estão ao... Perdeste esta merda. Flashing long. Foda-se, 3 no A, o B sozinho. Take M4, man. One more left side. Yeah, tá low. One more. Mais um. There's nade. Yes. Smoke. Ai, o cabrão estava mesmo encostado. Maestra. Mas vão fazer eco. Ico. Ok. Oi. Tiago, can you buy me a Deagle? Já foste buscar comida? Não, fui pôr a pomada, não quero. Antes que me esqueci. Abaixo, anda cá, abaixo. By the way, eu acho que uma das pomadas que eu estou a pôr é igual à tua. Uma pequenina. Problema.
Ganda seal. Estavam dois ainda. Esse gajo parece que está com trigger bot. Agora apareceu, por acaso. Eu não disse nada, mas apareceu. Já há bocado me apareceu a mim. Só tem trigger. Está aqui um nos... Tunes. Oh, este gajo está a ver. Esse gajo tem o Alec. Esse gajo tem o Alec. Sem dúvida nenhuma. What the fuck? Quem é que fez bruto? Eu? Foste. Dei um denúncio. Pá, o gajo foi um bocado estranho. Eu apareci, foi mal apareci, levei um Ed. Morri logo. Foi um bocado. Atrás do carro. Era impossível não ter visto. Ainda estava ele, nem nas double doors tinha entrado. E escondido atrás do carro, o gajo pega, espeta-me um Ed furado. Chega. Filha da puta. Está lá ao fundo ainda. Bom short. Estão short? É bom batar. More, don't rush. Peraí, bro. Peraí. AVPB. One more V. Já só o Ron acabar. Não tenho short, diz, pode ser agora. Já viste o ícone que a Jack tem no Discord? Não. Eu também vejo. Isto é sempre que estou a ir ao ambiente de trabalho, isto aqui está a mandar vários problemas. Uhum. Já vejo de caminho. Can someone drop me? What do you want? Just a gun. Something. Just hurry up, man. Baixo, estão a demorar, boé, meu. I don't play with that shit, man. What the fuck? Se gajo qualquer coisa e depois das gajas, eu não play with this shit, man. E deixou-a lá. Não a trouxe. Não? O quê? O que é que deste? Olha, smoke long. Dá um no mid, puxado. Ui, Jesus, mano. Tão long no pit. Tão short. Foda-se. Tão no B. Tão no atrás de hiper, cuidado. E um à frente. AW site. Tem umas classes que dá mais daqui. Caralho, olhou para mim. Estão a avançar, mãe. Sozinho, mas tu és tu.
Tchau. Acho que não vamos perder. Bomba de... Já foi? A bomba está no longo. O quê? Tens maluco. Só podes ser malandro maluco. Era para te dizer. Onde? Top, mid ou long? Mais um. Era a bomba. Yeah. Vai short. Se calhar não. Tem que ir para a escola. Ele já pegou, ele já picou. Ele levanta. Não, ele está no mid, ele está no mid. Ui, ai Jesus! Vai lá pegar a double. Já não lhe chega aqui. Se não era aquele último direito, ai Jesus! O gajo metia a mira e fodeu ali. Yeah. Ganhava em posição pelo menos. Estão lá boés no... Yeah, eu vi. Multi spawn. Short, short. 3 short, 1 catchot. Ah, oh, meu foda-se, como é que o gajo... Estão no short. Foda-se, este gajo é incrível. Ele sabe que eu estou na longa. Ah, mas o gajo fica a 9. Foda-se, deixei um a 9, um a 15. Temos que meter uma rondita, pelo menos. Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Lá baixo, anda cá a jogar comigo. Fazer aqui, anda aqui. Anda atrás de mim. É tarde demais. É B? É. Puta, mas se uma passa a flash. Foda-se. Ah. Queres ir lá fazer agora? Se der, estás de quê? Fazes crossfire comigo. Vai. Passa por cima. Eu fico tu em cima da caixa que eu vou para o outro lado, eu solto. Vem aí. Estão bem. Smoke que dispara direitinho para mim. Um deles levou com a neta em cima. Estão a plantar. Bem. Está sorte, certeza. Foi o que levou com a neta. Bem, boa, isso. E vai buscar a W se conseguires. No gajo que mataste. Ali, pronto, perder já não perdemos. Sim, menos isso. Eles agora não vão ir para lá. Então
um gajo de auto nudo, me acertou. Não, é AK. É AK. Eles meteram flash ou não meteram? Meteram. Flashar e picar. Vou ver ali. Vai, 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 Rafa. Short one. Better low. Ah, mas foda-se! Quantos? Quantos? Dá um CT. Ui, cara. Onde, onde, onde? CT1. Deu CT. Ai. Estamos contra todos, até. Vais estar um B, Pedro. Olha, B, B. B, B, B. Dá um na window. Caixas lá cima. Dá um na window. Mais vale picar a dele e dá 6. Já picada da sempre, já não tens tempo para. Como é que está a dar? Time out. Abaixo, compra uma nova ou uma mega. Vamos ao prolongamento, cara, estava-me a esquecer. Eu estou a se ganharmos agora. Tá mais um. Tá outro, tá outro fora do B, fora do B, tá outro. Vocês têm a bomba aí, não rushem agora. Foda-se. Dá um mid, dá um mid. Tens uma capa aí, cara. Não quero, não quero, chega isto. Dá um airsite B. Mas não estava aqui. Pronto, e tá outro airsite pelo CT. Mas o outro estava. Acho que estava. Calma, respira, mano. Tem calma. Está aí, Vasco. Vem. O outro está no site, quase certeza. Está site, está site, está site. Será que gosta das pedras? Cuidado. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver. He take the bomb. Já pegou. Oh, yeah. Já te viu? E onde, meu? Estás junto da caixa. Ai, como é que é possível? What are you doing, what, man? Shut the fuck up. You are a noob, man. Yeah, man. Yeah. What was that Molotov? Tell me. Just tell me. Yeah, man. Yeah, man. Smoke is okay, but Molotov, what the fuck is that, man? I should take the Molotov and put it in your ass. Oh, you would like, God, you would like. Put it in your nice brain, idea. Yeah. Hello, IQ player, man. I can put it in my dick and then put my dick in your ass if you like. You don't care that. Foda-se, não morro, o gajo é de ferro. One shot. Flashar, flashar baixo. Boa. Olha-se. Bom, vai. Tá um carro já. Bomba, bomba, bomba. O gajo estava short, acho que foi. Boa, acho que és o short tu. Tá short, tá short, tá short, tá short. Vai short, vai, tens que ir short. E o gajo pegou na bomba já? Tá short, tá short. Passou o CT, não? Não, tá short. Então eu vou segurar o short e tu vais dar defuse. I'm cover, baixo. Vou dar. Nice, nice. Vou jogar. Ih, caralho, ele dispara dois tiros, tem na tola. Yeah.
Não interessa, está aqui a ronda, foda-se. Yeah. E aquela smoke como ti foi um bocado à sorte, mas deu jeito como a merda. Diz isso ao NGZ LO. Boa. Nice. Tava mais um. Estão a puxar B, estão a puxar B. E entrando, tens que entrar. Vocês têm que entrar, mano. Se ficarem os dois cá fora, esquece. Estão mesmo. Os comemos, cara. Mais que. Brincam com quem? Não está lá ninguém. Baixo, baixo. Bomba, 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 bomba. Já dá backup. Vou meter smoke lá para dentro. Tava um mid, tava um mid, junto à porta. Olha, morreu. Estou flashado. O gajo está a túneis, está um túneis aí. Tá. Flashei baixo. Tá um túnel ainda. Slow HP. Vem, vem, vem. Temos as três, é isso. Basta meter uma agora. Agora um. É. Face it, é top. 40 kills, mano. Não, mas eu limpo aquele top. Cuidado com as AWs, não comprei todos. A Donner flash para ti. Não, não, eu vou ficar aqui a ver, vou ficar aqui a ver. A ver se algum. Vai que eu tenho tempo. Um. Tal. Flash abaixo. Já vamos muito atrasados, os gajos já estão no pit. Não. Olha, dei-lhe headshot, outro gajo vazou. Está lá outro. Foda-se. Tem smoke CT, puxem A. Está um CT, está um CT. O último está CT. Plantem, plantem, planta. Não nem foi preciso. Ganhamos. Yes. Yes, we win. Foi bom, foi bom. Que é isto? Volta no mapa seguinte. Hã? Yeah. Aparece, sim. Olha pessoal. Vou chonar. Chonar? Já? Tão cedo? Os patinhos a zero, moço. Oh. O que interessa é as patinhas, não as patinhas. As patinhas se dão quando eles se deitam, percebes? Vai ao telemóvel. Não é, moço. Agora acho que amanhã vais almoçar. 77, 82. Vais almoçar amanhã, Vasco? Boa. É só para botar mel na piroca. Pronto, olha. Então, vais almoçar amanhã, Pedro? Boa. Vais? Que hora? Quando acordar em casa. Às 11. Hello. Às 11. Então, só... Por acaso são 11h40 e eu estou mesmo a pensar em jantar. E treinar amanhã, Pedro? Às 11? Às 11 também. Mas é da manhã. Jesus. Que... Mas hoje o ginásio estava todo estudo. Olha, vou comer. Vês? Toma na cua, tá? Olha, até amanhã, pessoal. Portanto, bem. Chata. Tchau. Vocês... Mais ou... Eu vou mais, eu vou. Eu posso ir, mas vou jantar, só num stand. Jantar à meia-noite? 10 minutos. Vai lá. Vai lá, quando... Então, eu vou fazer aqui umas merdas, depois... Pronto, fazer... até já então. Até já. Apoio, quando... Mato mensagem. Tá bem. Não saias do Discord, dá mute só. Senão depois tem que andar a puxar e para... Até já. What the fuck? Yeah.
Estou com pente que vou comer. Até já. Foi muito bom. Vou buscar comida. Thank you.